E aí, Clashers, beleza? Bruno Clash na área, mais um vídeo pra vocês. E galera, hoje vamos jogar Brawl Stars, mano. E pra isso estou com meu brother Deco, que tá aqui também comigo no México. E vamos jogar um pouquinho juntos com o Shadow também. Então, bora lá, vamos jogar um pouco de Brawl Stars. E se você conhece o Brawl Stars, sabe muitas dicas, já vai deixando dica aí embaixo pra gente poder melhorar também, né? Vamos ver se a gente bate o nosso recorde do Robo Rumble. É isso aí, galera, então bora pro vídeo. Tamo junto, um abraço, vai lá. Então bora lá, galera, vamos jogar aí o Robo Rumble. Eu, o Decão e o Shadow, bora lá? Todo mundo pronto, hein? Bora. Ready, só vamos. Foi, só vamos então, só vamos. Eita, mano. Meu Deus, saí da partida, vamos lá. Aí sim. É o corredorzão. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Sobe o máximo que dá. É, sobe o máximo. Boa. Vamos ficar longe dos, da nossa cofre. Agora, agora que eu percebi que eu tô no Wi-Fi, Decão, imagina a merda que vai dar. Vixe, meu irmão. Bem lembrado. Bem lembrado. Esqueci de sair do Wi-Fi. Será que se eu sair dá tempo? Não, não, vai cortar o jogo. Vai cortar mesmo? Então vamos assim mesmo. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Já foi. Sobe mais, galera, sobe mais, sobe mais. Vamos lá, vamos lá. Espalhado também, né, acho. Opa. Ó, quanto mais pra cima a gente tiver, mais pra cima eles nascem. Boa. Aqui, ó. Vem, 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 vem. Sobe, sobe, sobe. Boa. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Aqui mesmo. Meu irmão. Agora começou, hein? Agora começou a treta. Só vai. Aí, boa. Robo Rumble, cara. Robo Rumble. Meu Deus, fiquei travado, mano. No meio dos dois aqui, mano. Meu Deus do céu. Aí, matei um. Sai, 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 sai. Sai, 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 sai. Boa, matamos. Sobe pro canal. Bora, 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 bora. Tô recuperando vida aqui que tá osso. Eita, o bichão. Joguei aqui minha bomba. Vamos lá, vamos lá. Traz ele pra cá, traz ele pra cá, traz ele pra cá. Ah, não morre não, chato. Morre não, morre não. Isso, boa. Vamos, vamos, vamos. Já era, já era. Já era, já era. Boa. Aê, a primeira parte já passou. Sobrou uma bombinha aqui ainda. Quando eu soltar a bombinha, vamos tentar trazer ele pra bomba. Não. Que aí já ajuda. Boa, já foi, mais um. Isso aí, 2 minutos, galera. Boa, vai soltando o bagulho aí. 2 minutos. Cheguei, galera. Ei, esse robôzinho é rápido, mano. Tem que tomar ele. Fica ligado. Socorro! Socorro! Meu amigo. Vamos lá. Ih, tá tudo do lado lá. Já foi. Eita, cuidado aí com esse, esse supositório que nem o Gustavo fala aí, mano. É treta. Boa, vamos lá. Se recuperar. Opa, opa. Lá vem. Já foi um. Ih, tá fácil. Boa. Quase Shadow, pelo amor de Deus, cuidado. Segura essa vida aí, rapaz. 2 minutos e pouco. Eita porra, agora veio tudo aqui perto de mim. Vamos, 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 vamos. Já foi, já foi, já foi, já foi. Ih, o Shadow morreu. Nossa, Bruno. Fica quase! Agora tem que recuperar, mano. Pelo amor. Sobe, Shadow. Cadê o gigantão? Eita! Peraí, peraí. Azedou aqui, hein? Não, deixa matar, deixa matar. Vai matar o bagulho, vai matar ele. Aê, boa. Tá bom. Tô com a bomba pronta. Aê, vou pôr aqui, ó. Aí, ó. Pus, pus, pus. Vai estourar tudo. Vai, vai, desce a lenha, desce a lenha, desce a lenha. Nossa! Vai, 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 desce a lenha, desce a lenha. Essa é a lenda, essa é a lenda ali, mano. Falou, meu irmão. Meu amigo, tá tomando muito dano. Já era, mano, já era. Robôzão. Já era, robô. Abraço. 3 minutos e 20, mano. Mais uma onda aí, hein? Vamos lá. Tá dando bom, tá dando bom. Então vai. Eita, bora, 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 bora. Já foi, já foi. Já foi, boa. Boa, boa, boa. Aê, 3 minutos e meio. Só bora, galera. Vai dar bom, vai dar bom. Eita porra! Nasci do lado do bonequinho aqui, mano. Meu Deus. Ai, caralho, caralho. Boa, valeu. Salvador da pátria. Nossa, olha o Shadow, mano. O Shadow tá, tá sofrendo pra caramba, mano. Sai daí, sai daí. Ó, ó o molequinho, ó o molequinho. Cuidado, cuidado, cuidado. Morre não, morre não. Ai, caralho, caralho, caralho. Nossa, matei, mano. Meu Deus. Valeu. Eita, perdemos o Shadow. Tem que... Segura aí. Eita porra, eu vou perder. Morri. Ai, caraca, deu ruim. Segura aí, segura aí, segura aí, segura aí.
7 segundos, não, não vai pra cima não, Shadow. Fica de longe, dá uma segurada. Nascendo, tô nascendo, tô nascendo. Já tá na segunda. Vamos. Tem que matar todo mundo agora. Vamos. Tá atrás, velho. Tá com pra trás. Vamos. Boa. Mais um. Tá bem de novo. Mano, mata todo mundo aí que tem que matar mais, mano. Vamos. Vai. Cuidado, só cuidado pra não tomar o supositório. Nossa, vou morrer. Nossa, tá vindo o chefão agora, ferrou. Agora ferrou. Segura o máximo que dá. Segura, só não perde. Só não perde. Mata esse daí, Decão. Matei. Boa. Não, tá bom. Segurando. Puxa pra cima, isso. Isso, boa. Eita, vem agora. Nossa, ele tá me puxando. Eita, bom, ele vai tacar a bomba, Ai, pegou eu. Nossa, Shadow, sai daí. Tenta fugir pra não morrer, mano. Sai da minha bunda. 3 segundos, eu vou nascer, 1 segundo. Não vai dar tempo, vai acabar agora. Não vai não. Não, puxa ele. Puxa ele. Me sacrifiquei. Coisa agora. Vamos, vai dar. Vai dar. Segura. Nossa, eu morri, mano, ferrou. Vai, Shadow, mata. Mata, Shadow. Mata, Shadow. Nossa, boa. Boa. Não morri não. Vai, Deco. Ah, mentira, mano. 5:43. Nossa. Não, mas deu muito, mano, certeza. Acho que eu bati meu recorde, mano. Meu Deus, mano, vamos ver quanto. 580 caixa, mano. 580 keyzinha lá, né? Esqueci o nome. Cara, o máximo é 32 por chave. Eu consegui 29, tá bom. Porra, mano, caraca. Mais uma? Bora. Vamos lá. O Shadow quer trocar o Brawler aí? Quer trocar o Brawler, Shadow? Ou não? Ah, não sei porque os restos é. Mano, ricochete. É que tem pouca vida, mas... É. Pode ir de coach. Coach, uma boa. Esse é bom. Tô pronto. Vamos lá, vou apostar 20 aqui de novo, que eu confio em vocês. Vamos que vamos, mano. Só vamos, galera. Mais 580, hein, mano, no mínimo. Vai, bora. Mano, a gente quase pegou 6, mano. Vamos lá. Ó, agora é 6, hein, tenho certeza. É, eu acho que agora melhora, porque o Bull, ele é ruim de perto, de longe, né, mano? É. Vamos tentar subir lá, né? O máximo possível. Ô, oh, mudou a tela, né? É, as caixinhas estão bem diferentes. É, mudou. Beleza. Caraca, mano, a gente começou a morrer, foi treta, mano. Caraca, mano, vamos lá. Eita, lá vem. Já foi. Esse supositório dele aí tira muito, mano. Boa. É isso aí. Bruno, o que o Star Power do seu faz? O meu, ele... É, aqui ele não funciona muito não, porque ele consegue ver tudo através daquelas... As moitinhas, Ah, tá. Só que aqui não tem moita, então não adianta muito não. Foi. Boa. Aí sim. O seu especial é bom, Shadow, o seu super. É, eles estão nascendo aqui embaixo já, tem que tomar cuidado. É, tem. Nossa. Morreu, boa. Matar ali. Ai, caraca. Não, supositório não. Vamos, boa. Agora vai vir o gigante. Será que vem? Só vem. Só vamos. Aqui em cima, ó. Olha que beleza. Eu não tô sem meu super. Tá com o super dele, especial dele. Vamos. Morre, bicho! Não morre, mano. Filho da mãe. Aí, galera, vem em mim não. Ai, mais um. Boa. Nem gastei meu especial, meu super. Vamos lá. Roda. Ai, caraca. Nasceu do lado do bagulho, mano. Já foi. Bom. Beleza. 6 minutos. Vamos lá, vamos tentar pegar 6. Já estamos com 2 já. Do meu lado, mano. Esse aqui já chorou, já. Chegou chorando. Chorando se foi. Foi. Deus, vamos lá. Mais, nossa, mais, nasceu dois mais, aqui. Mais. Já é os rapidinho? Vixe! Já é os rapidinho, mano. Boa, matamos. Caraca, essa eu sofri. 2:20, vamos lá. Todo mundo tá último. Já tô. A minha já tá no chão. Mata. A torretinha. Boa. A torretinha tá salvando, hein, mano. Nossa senhora. É um campeão a mais, né? É, certeza.
2h30, mano. Vamos lá, pra 3 minutos, hein? Eu confio. Boa, mano, já foi. Nossa, foi. Alguém morreu ou não? Não, ninguém. Não. Boa. Precisa de uma torretinha nova, hein? Nossa. Ih, a torretinha já foi. Foi. Boa, torretinha nova, torretinha nova. Aê. Deixa eu morrer não, mano. Ah, devia ter entrado na frente. O Shadow morreu? Morreu, Shadow? É, eu morro. Opa, agora é ele, hein? Olha lá, hein? É o bichão. Eu tenho meia ult, hein? Já chega dando ult se tiver. Ulta mesmo, ulta. Boa. Nossa, muito dano, velho. Ih, ele tá descendo muito, hein? É, então, estou achando também. Ih, caraca, ele me prendeu aqui, mano. Ferrou. Nossa. Salvou. Valeu. Ai, caraca, meu tá dando umas lagadas fodidas. Nossa, ferrou. Nasceu. Ai, caraca, ferrou. Morri. Segura aí. 8 segundos. Vai. Boa. Caraca, não dá pra ver, mano. Meu Deus! Nasci. Sobe. Boa. A torretinha aqui foi boa pra salvar, né? Ajuda, velho. Ajuda demais. Agora tem que subir. Lá vem. Esses rapidinhos é muito... Isso é louco, mano. Ai, caraca! Ai, matou ele. Mano. Nossa, mano. Ai, caraca. Tem que subir. Foi. 4 minutos e 10, mano. Tem que subir e melhorar, mano. Meu Deus. Vamos lá. Se tiver ult, pode começar a usar sempre, viu, Shadow? É, a sua é, a sua é importante. Boa. Aproveitar que a gente tá usando o corredor aqui, né? Eu não tô usando ainda, porque a ult minha é boa no gigante, né, mano? Nossa, a gente não consegue mais subir, né? É, então. Agora acho que a gente consegue. Foi. Mas fica ligado. Boa, mano, boa. Essa ult, essa torretinha só vai ajudar. Só pegou lá, né, Bruno? Hã? Só te pegou lá em cima. Como é que tinha sobrado? Pegou? Ah, oh, aí sim. Ai, caraca. Boa. Não pode perder. Segura aí, Shadow. Não morre não, que agora é... Ó, lá vem ele. Vem pra cá, o Deco. Aqui, ó. Boa. Traz pra cá, na reta. Boa. Agora é só desce a lenha. E manter uma distância pra ele não soltar o bagulho dele lá. Agora espalha. Boa. Vamos. Espalha. Boa, a torretinha tá ajudando pra caramba, mano. Você é louco. Nossa, tá batendo muito. Nossa, já era praticamente. Ai, caraca, vou morrer. Não morre, Bruno. Nossa, mano, matamos. Puta que pariu, deu bom, mano. Boa, mano. Ai, morri. Nossa, segura. Aí, só batendo. Bate de longe. Boa, salvou. Boa, salvou, mano. 2 segundos. Ai, não. Nossa, 1 segundo. Agora zedou. 5h30. Nossa, mas tá muito rápido esse bagulho, mano. Segura! Não vai dar. Nossa, ele correu. Entra na frente. Nossa, você é louco, que absurdo, mano. Não, mano. Que é isso, mano? Nossa, mano, que é isso? Oh, os bichos estavam muito rápido, mano. Pô, oh, quase. Mas foi 44 no outro. Nossa, batemos o recorde de novo, mano. Você é louco. Pô, oh, aumentou a chave, hein. 600 agora, mano. Ganhei 20 caixas a mais, mano. Porra, mano, demais. Valeu, rapaziada, tamo junto. Tô com 11 caixas pra abrir, mas isso aí a gente abre logo mais em outro vídeo. Valeu, rapaziada, valeu, Shadow, valeu, Decão, tamo junto. É nóis, um abraço. Fui!